क्या क्या तुम मामा कर रहे हो? तो मामू हाँ तो हाँ शाबाश शाबाश Tentando. Você deixou ele fugir, por que que é isso? Uma. Que quer O outro vai até lá de tu. Matar cinco, aquele outro. Eu vou aqui? Não tá aquele outro. Agora isso aqui tá com leite bom. Agora tá com leite bom, né, irmão? O outro você tá com. Eu tenho aqui na. Eu tenho aqui na panela. Olha, olha pra cima, onde é que tá caindo de novo? Que vai sim. Que é do lado. Ali. Acho que é o carro. Vou lá. Cadê o dobro? Vai ali. Ali na, não, ali no outro lado. Ah, não. Tem que ficar ligado, né, amor? Atrás de mim. De, não, deixa ele vir, deixa ele vir. Se abaixa aí. Pega MP40. Se abaixa. Pronto, deixa ele vir. Eita, cadê o carro? Não, Arthur. Você vem. Cadê? Tá perto do balde. Atira no balde que ele morre. Morreu? Uhum. Tá em cima da factora. Tá? Tá lá. Que lindo. E aí, e como que ele pegou a arma lá em cima? Eu sei, eu vou lá em cima. Ah, pra ter chamado o Doppo. Então é. Como matei? Ele podia dar de goza. Arthur, deixa eu subir lá em cima pra tu, me dê. Que ele pode estar de goza. Só tem um cabo, mano. Tô ligado. Eu ganho essa partida aqui. Tanque. Eu beijei a menina da escola, então. Aí a Virginia viu o menor beijando a menina. Aconteceu o quê? Eu não disse nada, eu disse pode beijar mais. Pode chupar a boca dela. Ux, morreu pra dois. Como? Como assim? Tu morreu pra dois, que ela explodiu. Bem fácil de mim. Eu tô pronto. Sou bom? Sou bom, aqui é profissional. Sou bom ou sou noob? Sou noob? É. Quem joga mais, eu sou Zé? É tu. Não? Eu sou ganheiro. Não, já. Tem que. Não, é tu pode pegar o mapa? Não. Não, isso daqui? Pode pegar? Não. Ó, tu tem dois, pode pegar um? Tu tem dois. Eu quem ganhei. Em vez que foi fácil. Foi difícil. Dominando o seu G, mas o cabelo disse. Ei, viu uma skin pela minha e eu peguei e não enviei, né? Porque ele ainda não se ouve. E aí eu disse de não ser eu fui na casa dele. Eu disse a mãe dele meteu a peneira. Então o nome dele. Só na sua. Pra quem tá em primeiro. Pra quem tá. E o que passei, não foi, mano? Pra quem tá. Pra quem eu tá que em primeiro. Quem tá. Arthur, quando tu for matar os caras, tu tem que fazer assim, ó. Se abaixar e ficar tirando. E se levantar assim, ó. Isso aqui tu abaixa nos pulos. Boca. Ih, desliga, vai. Eu vou desbloquear a ranqueada. Já desbloqueei. Não, eu vou descer pra você.
Vous ne laissez pas bon ange. Non. Je m'école. Du tout, c'est tout que je vais en mettre en sport. D'accord. Et ça, nous on partit. Donc, je suis pas bon, Martin. Eh, moi, je crois pas que nous sommes en partie de pas bon ange. Est-ce que nous sommes en partie, non? Non, mais nous sommes. Nous sommes. Pour la prochaine fois. Mais comment on va aller à partir de... Ils sont bien moins de ponts. Pour que vous soyez cadade. Et tu n'as non? Sauf. Et non, on n'a pas vu au cabane, on ne soube pas à pas mestre, non. T'as une demi pour le mal, c'est grave, t'as grave, déjà. Mais ele vai no mundo. Vou matar no mundo. Sim. Cadê o cara, velho? Eu fugi desde aí. Eu fugi. Tá fugindo. Foi lá pra dentro. Porque tiver arma, vai ruxar. Que tiver arma. Ruxa nele. Ele tá com arma? Tá. Ah, não, não. Ele tá com arma. E por que tu não ruxou? Tô rindo. Ninguém consegue me parar. Só ruxo, mano. Ninguém chama mais que eu. Não ruxo. Vou pegar o teu celular e eu colocar a senha aqui do filho. E a gente coloca o teu nome no fly. Aí bora ver que é igual. No X1, X1. O galera no bom. Olha, ele tá tirando, não tem uma hora de vida. Deixa ele me matar no morro. Ele corre, ele. Ele corre. Quem? O Minsky? Ah, esse cara aí morreu. O que, homem? O que, homem? Ah, quando tu viu o cabo que eu subi nele? Ops, não, que eu não tinha assim. Pepinho, tu não sabe que o cabo... Olha, olha. Tá com o cabo da vez? Ele tá bem pouquinho. Eu que vejo o cabo da vez. Se perder eu, hein? Vai ver quanto eu vou subir a muito, mano. Eu ganhei presente. Oh, eu vi um presente ali com a foto, eu apertei, ficou assim. Eita. Aperta aqui. Não, mas não é presente. É o quê? Eita, nível 11. Oh. Eita. Nível 11 agora é só rápido. Só rápido. E com o José? Passou o nível 11. Não, Matu. Não, tu vai desbloquear esse. É outro. Ó. Oh. Ó. Oh. Muito aí, se tu desbloquear aqui, essa daqui, ó, a roupa que tu ganha. Quer que eu jogue pra tu pra desbloquear? Tá bom, não sei, tá bom. Eu tô só jogando. Começa logo. Eu tenho que aprender até. Não quero ficar com a escala aqui, não. É noob escala. É noob da onda, tu é só capa. E é isso? Só não. Tu viu, Dani, o tanto de mucorinho capa? Não. Arthur, eu não sei se olha.